Dia, seu Bruno. Cheguei mais cedo, né? É, mas é bom. Pensei que ia tirar você da cama. Não, é 6 horas já não durmo mais. Beleza. O voo já subiu cedo. Ah, já subiu? Yeah. Ô, louco, com a perna ruim dele, subiu? É, eu levantei, já tá saindo o cavalo aqui já. Mas, escuta, ele foi já ver o milho? Será não? Acho que foi arrumar uma água lá primeiro, mexer com a água lá. Ah, tá. E você vai tirar o leite agora? Eu vou encaixar a botina aqui, arrear a mula. Ah, tá bom. Eu também vou calçar minha botina. Você já morou na cidade, Bruno? Não. Nunca morou? Nem quer. Nem quer? Nem quer. Não faz questão. Não. Quando tiver por aqui, tá bom. E se aparecer um emprego lá de 10 mil por mês, e aí? E aí, como é que você faz? Depende da situação, né? Ah, então depende, né? Se estiver precisando, às vezes... Tem vezes que não... Não pode perder, né? É. Aqui é difícil, então. Se aparecer um negócio muito bom, tem que pegar, porque não é toda hora. Mas aí, se você ficar na roça, o que você vai querer? Mexer com criação, com leite? Com leite, né? Com leite? Ah, é, o leite, o gadinho. Tiro leite bastante tempo já. Com quantos anos você começou a tirar leite? Ah, uns 8 anos por aí. Aí depois. Aluguei um terreno que o meu pai alugou, daí eu tirei, comecei a tirar. Tava com 40 litros. Aí depois não deu certo, daí fui mexer com o voo lá, tirei mais uns tempos. Aí depois parou, que deu o caminhão, não veio mais. Ah, mas aí por causa do caminhão não vim que você parou, mano. Ah, o caminhão continua vindo aí, né? Tá tirando bastante aí. Pra que essa água aí? O que você vai fazer? Pera aí. Mas por que você faz isso? Amarrar o rabo. Enfeite da mula é o rabo amarrado. Ah, você também gosta de enfeitar a mula, o rabo da mula? Eu já vi muita gente fazer isso, rapaz. Minha turma fala que mula sem amarrar o rabo é que nem mulher sem pentear o cabelo. Pois é. Tem uns que ainda fazem uns enfeites, né? Trança, né? Eu dou o abacaxi, o nó abacaxi, mas demora muito. Pra trançar? Ah, demora. Diz que eu tô com pressa, não. Só mula sem amarrar o rabo é igual a mulher se pentear o cabelo? É igual a mulher se pentear o cabelo. Mas tem alguma função? Porque enche o saco esse rabo dela? O que que é? Ah, esse aqui a turma usa o limar que rabeja muito, fica batendo muito rabo, eles amarram. Amarra, né? Aí já amarra todos pra... É, mas aí é mais pra enfeitar mesmo. Uhum. Mas eu tava falando do leite. Você não pensa assim de fazer ou transformar o leite em alguma coisa? Porque o leite é muito barato, né? Pra vender, né? É. Mas eu aprendi a fazer mussarela com meu tio. Eu fazia iogurte, cara. Iogurte dá 5 vezes mais que o leite. É. Eu aprendi a fazer mussarela. Meu tio faz queijo mussarela. Ele mora no Costinho. Eu faço de tudo um pouco. É, na roça é bom saber de tudo, né? Eu faço a instalação que eu preciso, eu faço de energia. E construção também, sabe fazer? Ah, meu pai é pedreiro, né? Daí então, já... a gente sabe. Esse é o abacaxi, então? Não, esse aí é o coque, né? Ah, o coque? O abacaxi, você vai enrolando ele, dando voltinha no fiapinho, um pouquinho, e vai enrolando ali, e fica um grande assim. Ah. Tudo enroladinho, igual um abacaxi, parecendo um abacaxi. Parecendo um abacaxi. É. Eu vejo que você não tem medo de coisa, você passa bem do lado dela, né? Tá acostumado já, né? Eu acostumei, às vezes é perigoso vir com o filme do marmão. Pois é, é isso que fala. Você pega algum meio nervoso, perigoso. Você fica muito à vontade, né? É. Que a gente fuma com mão. E as coisas pra tirar o leite lá em cima já ou não? Você leva? Tudo lá em cima, é. Só a Maria que levou o galão já. Ah, já levou. Já. É uma vaca só, não? Você falou três? Duas. Duas.
que é isso aí? Nossa, isso é pé de viado? É. Pra que você usa isso aí? Pra gancho, né? Ah, pra gancho, pra pendurar as coisas? Deixa aí, você prega ele aqui em algum lugar e fica o ganchinho. Aham. Mas como você arrumou isso aí? Meu tio, faz tempo já que deu pra mim. Aham. Mas ele, você usou pra pendurar, não? Não, eu guardei. Mas tem que entortar, né? Ou... É, você entorta ele, deixa ele um negócio segurando ele aqui, uhum. Amarra. Aí depois de uns dias ele endurece sozinho, a hora que você cai ele endurece. Ele é fendido, né? É. Deixa eu bater, né? Bom dia. Bom, dia. Passou de onde? Bom, senhor. O senhor falou que ficava só no sofá lá, eu tô vendo o senhor na enxada. E? O senhor enrolou eu ontem, hein? O negócio tem que trabalhar um pouco. É? Subi cedo aqui, mas tava ego dentro da roça. O que, que o senhor tava cavucando aí agora? Eu tava capinando esse capim aqui pra abrir um trilho aqui pra passar. Pega uma enxada velha lá, não tem enxada boa. Dia tá bom hoje, né? Hoje tá com jeito. Subiu a pé? Eu vim. O Bruno falou que era 1 quilômetro. Ah. É nada. Dão 2 quilômetros aqui. Dá 2 quilômetros. Dá. O Bruno que fez arte comigo. Dá. Tá bom, já. Vamos lá ver ele tirar o leite. Você dá um tratinho, alguma coisa ou não dá? Não, agora desse tempo o pasto tá bom, né? O pasto tá bom, né? Não dá nada, agora tem que dar seca, tem que cortar. Nossa, isso aqui é pra moer milho? Isso aí era picadeira de antigo aqui. Era picadeira? É, picadeira. Enfiava o capim nesse buraquinho aí, picadeira era boa pra caramba. Nossa, mas é uma mini picadeira isso aí. Tem dos antigos, mano. O Bruno quer ver um dia que você vai ficar tirando leite de 20 vacas. Eu nasci ali quando eu tirava leitinha. 18 aqui. Ah, mas então já teve bom aqui, né? Ah, já. Aqui, eu tinha 8 vacas no leite, só que... Eu tive muita vez 50 litros de leite aqui, ó. Lá, é. Levava na garupa do burro. Às 7 horas tava lá já. Levava na garupa do burro? Ponhava um latão de cada lado na garupa. Latão de cada lado. Sentava em cima, enchia um latão, porque não dava, ponhava um de 5 litros do lado do outro e fazia com a picolada. Picolada? Botava em cima a mulinha, tinha aquela mulinha que você viu a foto aí embaixo. E juntava em cima e ia embora. Você tem saudade desse tempo, seu Mariano? Nossa, viu, pai? Eu tenho saudade porque eu não dependia de ninguém aqui, eu fazia sozinho. É bom, né? Quando a gente não depende dos outros. Ah, é gostoso. Trabalhar doidando. Mas eu acho que Deus faz as coisas certas, né? Ah, ele faz a gente depender só pra aprender a baixar um pouquinho o orgulho nosso. É, trabalhar a humildade, né? É, eu trabalhei muito, velho. E eu não tinha paciência, até agora. Até agora, né? Eu chego aqui, porque pego uma foice inchada no meio do pau mesmo. Eu já tava suando já. Então, o senhor falou pra mim ontem que o senhor ficava no sofá, largado em casa, eu acreditei. Ah. Aí eu vim hoje aqui, eu falei, ué, o velho é mentiroso mesmo, hein? Falou que ia contar mentira, tá contando. Pelo menos aí o senhor falou a verdade. É, ué. Não, hoje eu falei a vocês, velho. Parece que tem um negócio que comi, já que tem coisa errada aqui em cima. É, né? Aí sabia, parece, né? Parece que eu tava vendo criação errada aqui. Eu falei, ah, vou embora cedo aqui. Tem coisa trabalhada. Ainda bem que o senhor veio, né? Salvou a pamonha. É, saiu, não comeu tudo, né? Ah, mas não, eu vi de fora assim. Só se ela bateu ali pra trás. Não, mas acho que ela tava mais afim de. Do capim, parece, sair, né? Pra cá, né? Ou por causa da água, né? O senhor falou. É, eu já tá campeando a água, nem o capim aí, não achou. É, de certo era, mas porque o pasto tá bom, né? É. Não sei por que ela entrou lá. Então, de certo é a água. Enxerga trabalhada. É. Tem jeito.
Cabe tudo no balde aí, ô Bruno? Tira um pouco só pra... Ah, do resto você deixa o bezerro. Deixa só um peito pra ele. Eu tenho que ocupar leite lá. Ah, é, vai ocupar leite. Hoje vai ocupar? Pra mãe, né? Ah, você faz com leite. Eu faço com leite, né? É que tem gente que faz com água, né? Vocês botam queijinho na pamonha também, não? Pamonha tem queijo, não desce. Não desce? Não desce o quê? Mas vocês fazem salgado e doce ou faz só doce? É, o doce nós faz, quiser, um sal, põe sal, com tudo na massa parada, né? Pra bater a friagem. Ah, agora vai tirar, pô. Não vai tomar? Eu não. Nossa, eu já tomei um cafezão em casa antes de sair. Eu falei assim, deixa eu sair abastecido, né? Porque eu que sou magro, eu não posso andar vazio muito tempo. Não seca, né? Se não seca, aí cai. E o Bruno fez eu andar 2 quilômetros aí. É. Mas é que eu confundi, era pra falar 2, eu falei 1. Ô Bruno, se você for casar, você vai casar com mulher da cidade ou da roça? Ah, não sei. Não sabe? É boa resposta, porque o amor não escolhe, não. É. A hora que pintar na frente, chutando. O que pintar na frente? Chutou é gol, né? Chutou é gol? Não, mas tem que ser uma trabalhadeira, né? É. Ah, tem que ser você, né? É, pelo menos tem que gostar de ficar na roça, né? É. Saber lidar com franguinho, fazer... né? Essa vaquinha dava um barco aqui cheio de leite. Quando pariu? Não. Aí depois, tempo atrás, deu a doença aí, emagreceu. Não dá nem dor de leite. Nossa. Agora que nós aplicamos remédio, tá voltando, meu. Ficando um pouco. Mas que remédio que foi? É vitamina, alguma coisa? Ripercol, acho que é uma vitamina. Ripercol é pra quê, você sabe? Pra que é Ripercol, seu Mariano? Por aqui? Não, Ripercol que aplicou. Pra que é Ripercol? Aqui. O que serve? É. Que serve? É pra verme? Ah, é pra verme. E esse aí é pra ter aplicado de novo, não aplicou até agora. Tem aí, vai ter que aplicar. Ô Maria, sua perna deve ser boa, hein? Todo dia você sobe esses 2 quilômetros aí? Todo dia, eu sobe 2 vezes por dia. 2 vezes por dia? É. É, isso é saúde. A Maria tem uma saúde medonha. É bom. Entendi. Fala aí, show barulho. Já tem 60 anos. Você tem 60? 61. 61? Igual eu, tenho 60. Vou fazer 61. O senhor cansou, não só? Eu cansei, porque eu vim acompanhando a mula, né? Aí surtou a era mula, né? Ele não teve dó de mim. Ele veio devagar. Não, ele veio devagar, mas tá doido, né? O burro não assim, né? Quando a gente espera que é perto, né? A gente acelera o passo. Aí não chegava, não chegava. Foi 1 quilômetro, já deu 2. Foi quase 2, eu acho. Foi dar uns 2 quilômetros. Dá uns 2 mesmo? Ah, dá uns 2 quilômetros. E eu fazia isso aqui tudo e no pé mesmo. Nunca pegava o cavalo, só ia lá com o mas o senhor vinha de bota. Não, lógico. É que falou que vinha no mangueiro e vai quebrar o milho. Mangueiro é bota. Eu tenho que vir de bota, tá louco. Mangueiro é bosta. Mangueiro é bosta ou bota, né? É os dois, né? É bota e bosta. É bota e bosta. E eu cheguei no tempo disso. Tirei 12 anos de tirar leite sem falhar um dia. 12 anos? 12 anos sem falhar um dia. Bateu fora a água. E aí, Maria? A água deixou algum milho pra nós fazer pamonha ou não? Deixou tudo, ela não comeu milho. Ah, não comeu milho. Ela comeu, ela foi feita, caridade, comeu sol. Ela teve dó de nós. Ô, Maria, explica pro povo que ponto que tem que colher o milho. Que jeito que é pra fazer a pamonha. Vamos tá. Você vai abrir? Vou abrir pra você ver. Ó, quando tem granadinha assim. Deixa eu ver como que é. Ó. Tem que estar assim. E pro lado de fora, como é que você sabe para conhecer? Porque você nem abre, né? Não, não pode abrir para onde? Quando tá soltando assim, ó. Ah, lá, vai explicar. Quando sorte o cabelo, tá no ponto da pamonha. O cabelo tá marronzinho assim, tá na hora. Tá. E o ponto do curau? É a mesma coisa. É a mesma coisa? É, o curau aqui, tá. Mas a turma fala que o curau ele tem que ficar um pouquinho mais verde, não é não? Não. Não é? Muito bem, não dá nada. Mas aqui já passou aqui? Eu já passei. Passou, eu agora não. Agora? Então o curau e a pamonha é o mesmo ponto. É mesmo? Quem que plantou esse milho aqui, ô Maria? Eu, com a Maria e o Bruno. Ah, vocês três. Uhum. É, o milho é muito miudinho. Tem lugar que eu tacado com miadinho.
Miudinho? Nossa, viu? Mas quase imitando o caroço de arroz. Ué? Sim. Mas por que que esse milho era miúdo? Era comprado de semente, não? É, foi comprado, esse é milho próprio pamonha, né? Ah, é próprio pamonha. É. E vocês plantaram em lua certa ou qualquer lua? Foi, acho que foi qualquer lua, porque nós estamos aqui foi... Na 4 da 0. É, mas e daí? Que lua que era? Vocês não escolhem a lua, então? Não tinha, mas estava atrasado, eu plantei só para plantar, foi lá plantar tardio mesmo. Estava atrasado. A época de plantar é novembro, mas né? Tem milho que... Aqui tem milho que tá muito, juntou muito milho, plantei junto. Ó, esse que tá ruído, o que que é? Maritaca que come, não? Deve ser, né? Ali tem um que tá aberto. Esse é maritaca, sim. Ô, seu Mariano, vocês plantaram com algum adubo, alguma coisa ou não? Plantamos com esterco da vaca. Só esterco da vaca? Só esterco da vaca. Não botou cinza de fogão, nada? Nada. Foi curvinho mesmo. Mas vocês botavam em cada cova ou espalhavam por as olhas assim? Estão punhando o esterco da vaca, punhando o esterco da vaca e jogando um milho em cima. E daí punhando um pouquinho de terra. Ah, então cada cova vocês botavam um pouquinho de esterco? Punhava. Ah, mas daí nem... Aí fica bom. Mas esse milho foi plantado muito mais plantado. Lá correria. Plantar, né? Mas pelo jeito vai sair uma pamonha, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Se quiser. Nem como, né? Agora o homem que tá engordando o capado. É. Engordou o capado todos os dias. Se Deus quiser, eu como esse porco. Eu vou comer. Deus quiser, eu como. Aí matou o porco. Ele falou assim, agora Deus quer que não queira, eu como assim mesmo. Caiu e morreu. Nossa. Aí não deu certo. Aí também já é demais, né? Não, ele tá abusando de Deus também. Ele tá abusando Deus, né? Abusou, agora, né? Agora Deus quer que não queira, agora eu como assim mesmo. Abusou. Uhum. Então engordar o porco, ele tava querendo, né? Ele quebrou o pé? Como é que é, seu Mariano? É costume quebrar o pé depois que colheu? Não, quebrar o milho, assim já quebra o pé, né? Porque já mostra que pegou, né, daí. Será que é isso, não? Acho que é, né? O que cantava a minha é meu pai. O pai cantava? Nossa, pior. Ô, Maria, o cabelo de milho você usa pra alguma coisa, pra remédio, não? Nunca uso. Nunca uso? Mas você sabe que é bom pra alguma coisa, não? Bom pra... Quem tem a urina presa, né? Quem tem a urina presa? É. Você já teve que tomar, não? Eu não. O pai morreu, deixou um rosário de milho, de arroz madurinho. Só de cutela. Ô Maria, você nasceu aqui nessa região também, não? Nasci aqui e fui criada aqui. É? E nunca saiu daqui? Saí, aí jogaram eu na rua. Como cidade, assim? Na cidade, os parentes meus. Jogaram na cidade? É, levaram eu, não sei andar na cidade. Levaram eu, deixaram uns 3 meses pegar só e estar eu na rua. Como assim? Porque eu não sei, não sabia ir embora. Tava que nem cachorro, ia lá. Você ficou andando pra cidade? Fiquei andando pra rua. Mas aí como você acharam você, como você achou de voltar pra casa? Que achou eu foi... Não, aí eu ia trancar, viu? Aí o Genor foi lá que o Genor foi lá. O Genor arrumou um lugar pra mim, o Genor arrumou uma jantarana. Mas aqui na roça? Ele na casa deles aqui. Ah, aí que você veio pra casa deles? É. Mas me explica uma coisa, quantos anos você tinha quando largaram você na rua? Acho que uns 12 anos, hein, mano? 12 anos? Mas por que que eles fizeram isso com você? Porque eu não tinha mais dinheiro. Quando o pai tinha o dinheiro do pai que eu levei, eles comeram tudo. Ela catou tudo que o pai dela deixou e cortou a barulho depois. Ah, os parentes do seu pai pegaram dinheiro e largaram você pra rua? Largou pra rua, morrendo de fome. E eu passava com pão e água. Mas seu pai e sua mãe morreram, foi isso? Morreu tudo. A mãe morreu novo, né? A mãe que morreu tinha 3 anos. Morreu de pai. Ah, a mãe já tinha morrido faz tempo. Aí você começou a ajudar o pai em casa? Ficar com o pai. Mas quando ele no pai, ele tinha uma filha e ela dela. Mas que morreu, morreu aqui também. E ficou... Gente, mas cadê esses parentes, Maria? Seu? Sumiu tudo. Ah, caiu pro mundo? Os parentes aí são Zé. São Zé, lá tá ela. E você não quer nem saber deles? Deus me perdoe. Que pecado falar isso. Não quero nem ver a cara disso. Não, mas você tá, é melhor, porque senão fica passando raiva, né? Não quero nem ver.
Você tem raiva deles, não? Não tem raiva, mas não quer ver. Não quer ver, né? Não. Tá certo. Porque eu passei, se não fosse um velho, eu falei que acho que a arma do meu pai não é possível. Então o seu Mariano e a dona Ana que cuidaram de você. Eu acho que é a arma do meu pai, não é possível. Eu tava chorando na beira do portão, mas chorando mesmo, de fome. Certo que a pessoa tá com fome? Mas ninguém fez mal pra você na rua, nada, ninguém? Não. Mas onde você dormia, Maria, quando você tava? Dormi na casinha de um carro do cachorro. Fechado na casinha do cachorro, entrar na casinha do cachorro. Eu sofri. E agora? Agora a vida tá boa. A vida agora? Mas eu devolvo. Beleza. Ô, seu Mariano, aqui o porco do mato não tá batendo, não? Uai, ferimento. Mas já escutou que tá batendo por aí, não? Não, aqui ano passado, sei lá. Ano passado? Comeu 12 braços de mandioca, meu ali, daqui a mandioca pão, mas tudo assim. Nossa. Com 2 anos de... A mandioca tinha 2 anos. Ele... 2 anos, mas cada raiz tá partindo no chão. O senhor engordou o porco, hein? Não, engordou. Eu vim ali e falava assim, ah, acho que vai comer um pouco, só não vai comer muito. Quando eu vi, ele era aquelas... 4 pés, 5 que jogava daqui no senhor, né? Daí ia comer lá. Ah, você ouviu ele comendo? Não, a distância que ele jogava o pé. Sei. Jogava lá. Comia tudo aqui, eu ia no outro. Aqui, ó, deixar esse feijão que eu vou deixar secar esse bairro hoje, me plantar depois. Já tem um secando ali dentro. O Eric tem um feijão bom, falou pra Dona Maria. Secar esse, depois tirar esse, que deixar ele secando. Não, não. Hã? Vamos ver aqui, ó, bom. Caramba. Mas... Falou que não ia dar nada, né? Não. É, agora que tá plantando, vai ter milho, não dá ou nada? Não, mas ainda tem bem milho aí, hein? Querendo que milho. Isso aí você vai amarrar no, na égua, no, na mula ou não? Vai não. Não vai levar na... Levar com a cangaia? É, não, eu vou descer montar na égua. Quem? Eu? E daí o que que leva milho, então? Também pega a égua vermelha e bota a cangaia na mula, né? É, eu sofri bastante. Ô Maria, depois eu queria que você contasse um pouquinho da sua vida e como que era antes do, com seu pai. Meu pai era bom, graças a Deus. Seu pai era bom? Oh. Você lembra como que era a casa sua? É uma casa de brasilite. Tem brasilite? É de barro, Mas coberto de brasilite já? Coberto de brasilite. Mas ele foi criado leite cabrito. Não tinha leite, a mãe não tinha leite. Quando eu era nenenzinho, a Ana, do Mariano, deu todo mundo no peito 5 meses. Ah, ela deu leite dela? A mãe não tinha, né? É. Tinha, a mulher meu tinha, que eu já sei que era cá no meio, tinha um, né? É. Não passava mais. Não passava mais? Não. Então sempre tinha leite. De cá no meio, podia contar lá na casa do fulano, tem leite, porque de cá no meio tem um filho lá. Tem um filho. Tinha mesmo. Só que nascia, tinha com 2, 3 meses e morria, né? Porque a Ana tinha pneumonia no sangue. Ah, é? É, depois que foi que ela fez o tratamento, cresceu 4. Aham. Uhum. O resto morreu tudo, morreu 10. Mas teve bom também. Ô Maria, qual que trabalho que o pai fazia? Plantava milho, roçava pasto, fazia fumo. Fazia fumo? Fazia. Mas era dele tudo, as terras ou não era? Não, era trabalhado e... Trabalhava pros outros. Tulinho Machado. Pronto, você vai me dormir? Tô. Já dá, mano. Já deu pra pamonha? Não, o quê? Cara, tudo. Tudo aonde, rapaz? Já acabou? Eu tava achando que ia dar um... A Maria falou que ia dar 20 espigas só. Não, 20 pamonha? Ah, dá mais, né? Dá muito mais de 20 pamonha. Esse milho é pra pamonha, né? É milho de pamonha, né? Então ele vai render. Thank you.
quero que você explique pra mim como que tira a palha. Ih, mas aqui é pequeno, né? Ou não dá? Ah, joga aí no meio, pega mais um. Você vai tirando aqui, vai tira o mais que tá primeiro, eu corto por cima e vai abrindo ela, tirando. Aqui tá mais pra fora, dá pra usar também, não? Ah, porque é mais suja, né? Então vou usar o mais de dentro, que é mais limpo. Ah, o mais de dentro é mais limpo. Mais verde, mais fresquinho. Aqui já não serve, é muito fino demais. Ah, as que estão bem pra dentro já é mais fininha. É. É, não é todas que dá, não, né? Não é. Tem que ter as mais grandinhas um pouco. É, ou se não faz o pamonho pequeno também, né? E tem que tirar o cabelinho também, não? Tem que tirar o cabelo, não fica no meio da massa. Tira um pouco, não. Um pouco já faz parte dele. Um pouco aí vai pra garganta? É, faz parte dele. Enrola tudo lá da fechação. Mas não vai ter, né? É. Tem algum que dá. Opa, aqui também gravou. Vamos ver se sai, sai. Aí você tira primeiro essa palha mais, mais suja que você falou, né? Mais grossa. Vai deixar de engraçar muito. Engraçar de cartar o dente. Quem? Vai engraçar de cara. Essa aqui saiu perfeitinho. Essa aí tá boa, né? É, perfeito. Tamanho bom. Como é que você estava falando, seu Mariano? Gostava de carcar o dente no milho? É, assar o vidro da casa dentada. É só virando assim, ó. Ah, assado, né? Uma coisa ruim. Mas já comeu milho cru também? Cru? Eu comi na roça quando tinha a moleque. Tava com fome e comia milho? Ia quebrar milho assim, ia cascar no tigre e ia mandar. Já ia comendo. Será que a mula come para os pais? Conta. Você lembra de mexer com pamonha quando você era criança? Não lembra? Ah, eu andava um milho, certeza. Lidava? E fazia mais o que além do pamonha? Bolinho de milho verde. Bolinho? Como que é esse bolinho? Esse bolinho, eu ralo o milho, arralo o milho bem ralado, com um pouquinho de sal e frita. Mas não bota nenhum ovo? Põe o ovo, né? Ah, põe o ovo. Não. Não? Só põe um pouquinho de sal, mexe batidinho. Aí pega a massa e põe na panela fritar? É. Pega a colher assim e vai pôr na panela. Pega com a colher e joga na panela? É. Nossa, isso aí eu nunca vi. Vai fazer depois. Já gostei. Ah, eu... tem dois que já estão candidatos aqui, esses mentais aqui. Mas é com milho desse igualzinho do pamonha assim, nesse ponto? Desse milho. Desse milho aí. Não é mais duro. Não é pamonha, né? Só muda o... Não, é diferente, deve ficar outro sabor isso aí. Não, tô falando assim, rala a mesma coisa, né? Ah, rala a mesma coisa, né, da pamonha. É, palha e coisa frita, né? É mais prático, né? E aí a roça do pai, ela corre pra baixo da casa assim, né? O pai mais vai buscar o milho lá. E rala pra beber café. Ah, já fazia na hora assim, pra beber com café. Com sal. Com sal. Já gostei disso aí, viu? Mas você fritava na banha ou no óleo? No óleo, na banha. Tanto faz. O que tinha na frente, né? Mas que mais que fazia com milho, assim, de pamonha, assim? Você não fazia aquele curau? Fazia, mas não fazia. Mas um bolo assado na panela. Então, isso que eu ia falar. Dá pra fazer um bolo com essa massa também, não dá? Dá. Mas daí bota ovo e o que mais? Açúcar? Não põe ovo também. Também não põe ovo? Não, põe só o açúcar, bate e bate. Só com sabor do milho. Só com sabor do milho. É açúcar e milho? E só? E só? Nem fermento, nada? Nada, não. Botava, mas aí, como que botava na panela, assim, não botava um óleozinho na panela pra não grudar, não? Põe um óleo na panela pra não grudar. E põe no forno, só. Não gostava mais de fazer frito, fazer mais depressa. Mais depressa, né? Levar a mão, mexer. Melhor mexer com a mão? Vamos pra vender, e aí já tem esquecido, né?
sem problema, tá fria. Peraí, velho, quero ver se pode. O óleo tem que estar bem quente, né? Ah, já tá quente. Já deu uma virada. Já vi, agora já fez ponte. Mais ou menos uma hora no fogo, né? É, por aí, né? Eu vou comer a do Caetê primeiro. Bem cozido. Tá ótimo. Bom. O meu palpite com isso aqui não vai ficar mais duro, não. É. Às vezes. Eu quero que tá com gosto do cozinhado. Tá cozido, né? É. Não tá muito doce, tá boa. É. Delícia, cara. Eu ainda pus um pouco de açúcar, hein? Depois? Mais uma caneca aqui. Nem parece, tá boa. Tá uma delícia. Como nós apressados, nós estamos comendo mole. Ou não sei se vai ficar duro. É, tomara que endureça. Bruno, muito obrigado, parabéns pra nós. De nada. Nosso esforço valeu, né? É, deu trabalho, vai. Deu trabalho, mas ó, vale. É. Obrigado. Ô, seu Mariano, eu vou chegando, já experimentei a pamonha. Que isso, velho? Agradeço. Dia, né? Agradeço eu ter plantado milho. Agradeço eu não ter deixado a égua entrar no milharal. Ah, obrigado, viu? Obrigado por você ter convidado nós aqui pra. Espera aí pra comer. Eu já comi já. Você não tá vendo meu tamanho? Como é, eu como um pouquinho mesmo, é. É. Se eu comer demais, é engorda? Não pode? Come só, não engorda. Não, tô brincando. Tá muito boa, viu? Tchau, seu Mariano. Falou. Até qualquer hora eu vou voltar aqui porque não, nós vamos voltar. Sorte. Pelo menos pra, vou entrevistar os seus vizinhos aqui, trazer o DVD. É. Nós volta aqui pra visitar o senhor. Volta aí. Obrigado. Outra vez come um pato, macarrão. Come um pato, né? Aí é patarrão aí. Então tá bom. Marreco, macarrão. Marreco, né? Marreco, pato, mas aí. Mas o senhor, por favor, saia no dia porque senão não vai morrer, né? Hein? O senhor tem dó, né? O quê? O senhor tem dó do marreco, no caso, não tem? Tem. Então. Então o senhor não pode ficar perto. Não, de pra matar eu saio pra lá, né? É. Tá bom. Não dá nada. Não dá nada, o bicho tem que morrer mesmo. Bruno, obrigado. De nada. Obrigado por ser convidado eu pra filmar aqui, viu? Valeu. Da hora aí, né? Falou. Faz o outro. Tá aí que nem inventa mentira pra você agora. Mais mentira? Mais mentira. Eu tô estudando uma mentira boa. Vai estudando aí, vai estudando. Quando o senhor tiver ela bem estudada, o senhor chama eu. Fala pro Bruno. Eu. Ah, é. Chama eu. Tá bom? Deixa eu dar tchau pra Maria. Tchau, Maria. Obrigado, tchau, viu? Meu Deus, a bolsa. Ah, não, eu não vou esquecer a bolsa, não. A minha bolsa é minha vida aí.